Teve a oportunidade ali de fazer eliminação. O Turzinho vai voltar daqui a pouco, porque o Next tá do outro lado. Mas o que importa foi esse highlight do Turzinho. Mais uma vez, a mecânica que esse moleque tem dentro do jogo é absurda. A maneira como ele raciocina logo, a maneira como ele pega, ele tem a mira, a precisão, como ele consegue se movimentar. É um show ver o Turzinho em ação. Não, e o que que acontece? Eu falei aí, ó, rapaziada, agora esquece um pouco do jogo aí. Produção, fecha no nombrozeiro aqui, entendeu? Que eu não gosto muito dessas paradas de polêmica aí, não. Tá rolando polêmica? É, porque foi por causa dessas paradas aí que os times começam a arrumar uns desentendimentos aí do meu campeonato. E, tropa, hashtag paz, bandeirinha branca aí. Gosto de todos os times, quero ver todas as equipes aqui desempenhando um dos melhores campeonatos aí do cenário de emulador. Então, assim, no começo da transmissão, eu dei uma resenhada lá falando que o Turzinho, pá, tinha mandado uma mensagenzinha dando uma resenhada, queria jogar um GTAzinho, pá. E, mano, todo jogador aí de Free Fire sempre joga um outro jogo, dá uma brincada aí, entendeu? E aí os caras, consequentemente, não tava indo bem, e os caras tava dando um hate pra cima do moleque, entendeu? Sendo que aí, mano, pra mim o Turzinho é um dos melhores jogadores aí do olha cenário agora, o que ele fez de emulador aí, entendeu, tropa? Mas eu não falei por mal, pegou lógico a visão, ô Gordo? Você falou que tem uma intimidade com o brother. Entendeu? Inclusive quer jogar no seu servidor, um servidor bacana. Então, mano, sem farpas, guys, para, chega. E ele amassou, tá vindo aqui, tá daquele não, jeito. Não, é porque, mano, eu, às vezes eu vejo umas paradas dessas aí, eu fico com a consciência pesada, tá ligado, Gordo? Não, cara, mas ali foi uma resenha de vocês. Você é tão amigo do brother que pegou e falou, mano, que ele queria dar aquela amassada rápido pra jogar. E é isso. E todo mundo joga um, dois, três jogos, mano. O importante é chegar e respeitar o cara, o profissional, que tá naquele dia, que de repente não pode estar no melhor, ou pode estar no melhor. Agora, ele tá, a queda que os caras estão fazendo tá sendo sensacional. É isso. Tá amassando aí, vamos ficar de olho. Mas só pra tirar a limpa aí, entendeu, hashtag rapaziada? Pai. Se eu falei alguma coisa demais, eu peço desculpa aí, mas eu acho que tá... Tá suave. Não falei não, né não, Gordox? Eu não interpretei dessa forma. Só na resenha aqui mesmo e vambora, tropinha. Ai, Calica. É uma coisa falar ali que o Felp é a boca abençoada. É a resenha, galera. É isso, mano. A gente tem uma proximidade, a gente vai dar aquela zoada mesmo e conversar. Bom, vamos que agora o Baque, ele não quer saber de resenha.